Salve, salve, tropa! Mais um vídeo aqui no canal, mais um vídeo de Clash Royale. Estamos aqui gravando mais uma gameplay, gravaçõezinhas. E vou usar um deck aqui de um dos rapazes que ganhou, o Gift Card que a gente fez o torneio aqui, eu, o Gay Clash e o Games. Lembrando, o canal dele está na descrição. E lembrando, dia 18, vamos fazer um novo torneio aí valendo o PES Royale, tá certo? E é o mesmo esquema. Segue os três canais, segue os três Instagrams para poder participar, tá certo? E o deck é esse aqui, gigante com três mosqueteiras, tá certo? E a gente vai utilizar aqui também o coletor de elixir, tá? Então, é um deck bem diferente, né, que eu vim usando. Tem bastante defesa aérea, tem o Ariete, que eu não sou muito fã de jogar, nunca joguei muito com essa carta, mas vamos ver agora. Vamos ver em ação. Vamos para a primeira partidinha. Lembrando, quem gostar do vídeo, deixa o likezão, comenta. Quer o seu deck no canal? Tem que ter no comentário, tá? Comenta o seu deck aí, eu vou trazer pro canal. Já vou dar um zap aqui. Já vou pôr um Ariete aqui. Vamos rodar esse deck. Ele tá, as cartas dele é nível um pouco melhor, né? Eu vou ter duas cartas aqui com nível também no mesmo nível que ele. Vamos fazer o seguinte, vamos pôr aqui você. Vamos pôr esse coletor aí, que esse coletor vai começar a dar vantagem pra gente. Se ele deixasse, né? Ele já colocou uma bola de fogo no meu coletor, mesmo assim ele deu um pouco de elixir na frente. Vou fazer o seguinte aqui. Vou pôr um zapzão desse lado de cá. Vou pôr os morcegos aqui também. Ele vai praticamente levar meu gigante, mas eu vou pôr. Fiquei sem elixir pra defesa agora. Mas ali a gente vai bater lá. Vai dar muito dano. Vou colocar a fogueteira para defender o Ariete ali. Ruim foi essa bola de fogo que ele colocou aqui para acabar com o meu. Vamos ver se eu coloco agora esse coletor. Um pop gigante. Como ele não colocou a bola de fogo, vou colocar aqui o Ariete. Vou perder aquele gigante. Vamos dividir aqui o gangue. Vamos dividir aqui também na frente. Vou colocar outro coletor aqui. Vou colocar aqui você. Vou colocar outro Ariete. Ainda não tive a oportunidade de colocar as três mosqueteiras. Ele vai acabar levando aquela torre. Vou colocar o gigante aqui. Acho que agora é a hora de a gente atacar. Vamos pôr as três mosqueteiras aqui. Junto com os meus morcegos. Junto com a minha gangue. Junto com o meu ariete. Não teve o que fazer. Esse deck é muito counter desse aqui, porque ele tem muita gangue, né? Ele tem muito goblin, né? Ele usa a cabana, usa a gangue e também usa os lanceiros. Então ficou difícil pra gente defender, porque esse deck é um pouco pesado, então não dava tempo de ter muita resposta. O que eu senti muita falta aqui foi o tronco, né? Não tem o tronco nesse deck, então aí fica mais difícil. Lembrando que eu vou deixar um vídeo aqui no e-card para vocês assistirem. Sempre entre uma partida e outra vai ter um vídeo. Vou pôr no e-card aqui de Clash Royale. Vamos aqui puxar contra o Pipi da Bayer Clan. Já vou mandar um churinho aqui para ele, que ele já tá me quebrando aqui já. Esse balão dele vai chegar. Eu vou pôr aqui você.
para arrumar um gigante aqui. Não sei se eu coloquei certo. Acredito que sim. Um tronco ali. Vou colocar uma hordinha aqui para tentar defender esse balão. Acho que vai dar. Certo. Praticamente ali perdemos ali o balão. Perdemos ali a torre. Então é o seguinte, vamos pôr aqui esse gigante. Vamos pôr os morcegos. Vamos fazer o Ariete lá do outro lado. Vou colocar aqui você. Vamos lá pisar aqui. Boa. Levou a torre. Agora vamos lá, vamos agora tentar o pushzão. Aí ele. Mega Cavaleiro é uma carta muito chata para se defender. Diferente de que deck você tenha. Eu acho que é uma das cartas mais chatas para defender é o Mega Cavaleiro. Não tem como. E aí, perdemos mais uma. Tudo em fúria. Já era. Não vou tentar defender não, que eu acho que é perca de tempo, que eu acho que eu já perdi essa daqui. Tentou dar PT e não conseguiu. Vamos na última, sei que vai dar bom agora. Vou pôr mais um vídeo de Clash passar aqui, ó. Então vamos lá. Para mais uma, sem perca de tempo. Lembrando, dia 18, torneio monstro, valendo passe royale, tá? Opa, que isso? Eu fiz essa bosta, já vou pôr logo minhas três mosqueteiras aqui. E se ele gastou a bola de fogo, ele não vai ter uma defesa consistente para as três mosqueteiras. E eu já vou pôr um ariete aqui na frente, que eu acho que ele veio para zoeira. Três morcegos, morceguinhos. É, eu acho que a gente não vai ter que jogar mais uma, será que não vai valer? Um bom jogo aqui. Vamos para mais uma, que essa não valeu. Ele veio pra zoeira, esse Beezer aí. Deu três coroas pra gente, a gente agradece, né? Não vou ficar reclamando. Né? Então vamos pra mais uma aqui. Contra o 100% Eric, tá pirata desse jeito. Dá um bom jogo. E uma pequinha pra ele. Oi! Fala! Já vou. Desculpa aí, pessoal. Estou gravando em casa, então. Só terminar aqui essa partidinha. Pegamos um deckzão aí. Vamos ver se eu consigo fazer uma ativação da torre aqui. Não focou. Pensei que ia conseguir ativar a torre, não ativou. Vamos pôr aqui essa horda. Vamos ver o que ele vai ter pra defender agora. Ele pôs morcegos, eu acho que vai dar bom agora, hein. Vou pôr já o ariete aqui do outro lado. Junto com os morcegos. E eu acho que vai dar bom essa partida aqui, hein. O ariete vai pra... Bateu bem.
ver. Vou colocar três mosqueteiros aqui. Tá com pouca vida, mas eu vou fazer o seguinte, vou colocar vocês aqui, ó. Que as mosqueteiras vão chegar com vida lá. Se ela chegar com vida, a gente já leva essa daqui também. Levamos. Vou pôr uma ordinha de servo pra defender aqui na esquerda. Pra não tomar PT. Elixir vezes 2. Eu vou fazer meu elixir ficar vezes 3. Vou pôr aqui. Vou começar com o gigantão aqui atrás. Eu já jogou um terremoto lá. Própria zoeira. Já sabe que o negócio tá feio pro lado dele. Gigante lá, um variante aqui e PT. Esse deck é muito bom, só que tem que deixar colocar o coletor de elixir. Você tem que deixar colocar PT, tá certo? Lembrando aí, quem for novo no canal, se inscreve, deixa o like, segue aqui os parceiros do canal aqui na descrição. E dia 18 tem um torneio. Tamo junto, é nóis, valeu, falou.